Russo, para o Luciano, bateu pro gol, espalma o goleiro, para o Russo outra vez, vai sair o segundo, bateu, segura o goleiro! Boa defesa de Bader, dois grandes momentos do Irati. Vem para o domínio, 30 minutos do período complementar, 1 a 0 para o Irati, lá vai João Paulo, passou por 1, por 2, bateu de pé esquerdo, segura o goleiro que já estava sentado no gramado, Sérgio. É, e o João Paulo fez fila, bateu forte, mas o goleiro Bader, mesmo caído no lance, segurou com firmeza, outro gol. Autorizado, tá aí o número 10, Rogério, foi para ela, bateu, tá aí Davi para a cobrança da falta. Aqui na frente, Jadson arrumou bonita bola de calcanhar para o Lucas. Trouxe para a perna direita, vai bater no chão. Bola difícil, Bader. Saiu bem, ficou com ela, não deu rebote. 0-0, Atlético e Paraná Clube. Bateu para frente. Marca da falta, já cobrado rápido. Jadson com o Alan Bahia. Dominou, saiu bem. Alan tocou na frente para o Lucas. Pode pintar o primeiro. Bader saiu nos pés dele. Aí Jadson. Pé direito, jogou lá em cima. Bader saiu bem, já sai jogando. Aí o Paraná. Tá lá o Wellington para fazer a cobrança. Vai jogar lá dentro da área. Aí o Wellington, perna esquerda, ele bateu direto. O Bader foi nela e colocou para escanteio. Jadson saiu a cobrança lá em cima. Bader saiu do gol, saiu bem. Já ligou rápido o contra-ataque. Aí vai entrar o Jefferson na equipe do Paraná Clube. Vai ser autorizado o Jadson. 2, 4, 5 homens do Atlético na área. O cruzamento para o André. O toque de cabeça, Bader! E foi buscar nos pés do Alan Bahia. Que defesaça do goleiro do Paraná. Alan Bahia. Ainda Alan toca na frente para o Lucas. Limpou com o Eudi. Prendeu, saiu bem do Fernando. Olha o chute. Bader pegou no chão. Rodrigo. Ellington. Toca na frente, Eudi. Recebe Eudi, trouxe para dentro, ainda ele vai levando, bateu, Bader pegou mais uma. Autorizando ali o Wellington, perna esquerda, bateu para direto pro gol, Eudi atrapalhou ali, o Bader de soco tirou. Vai brigar o Jefferson. Toca na frente, tocou errado, Jadson. E vem o Atlético de novo. Eudi na frente pro Davi, bateu, Bader! Davi gira o jogo no outro lado com o André. Aí André saiu o cruzamento, passou por todo mundo. Eudi arrumou, bateu, Bader colocou para escanteio. Escorregou, não deu nada. O Arthur Jadson, o toque na frente pro Eudi. Não tá impedido, agora vai pintar, bateu, Bader pegou mais uma. Hoje é bicho dobrado pro goleiro do Paraná Clube. Alan Bahia e também o Wellington. Wellington pega bem na bola, perna esquerda, bateu, Bader foi buscar. Rodrigão tá preso ali na marcação, mesmo assim girou Lucas pro Fabinho, bateu no chão, Bader foi buscar. 4 minutos deste primeiro tempo. Está autorizado, é o Wellington, a camisa número 7, ele bateu fechado, passou na frente de todo mundo, Bader atento. Tá aí, pé direito, faz a reposição. Obrigado lá o Valdir. Aí no Fabinho, ele é rápido, trabalha na perna esquerda. Toque mais na frente, saiu bem. Tentou lançamento, a bola bateu no Bruno. Olha o toque pra mim, pareceu impedido, não deu nada. O Bandeira vai pintar o gol do Atlético, bateu. Bader, Jean fez o break. Trabalhou com o Dagoberto. Aí no Dagoberto, veio pro meio, vai dali mesmo. Pé direito no chão, Bader segurou com firmeza. Vamos chegar na casa dos 42 desse primeiro tempo. 1 a 0 Paraná Clube. Bate pra frente o Bader. Jefferson. Gira o corpo, toca de lado. Dagoberto. Ainda Dagoberto de perna esquerda. Bateu no chão. Ela quicou antes da defesa do Bader, mas ele segurou tranquilamente. Aí Bader. Pé direito, procura Jefferson. Vem brigar com ele o Rodrigão. E a falta marcada. Bader do Jean. Matou, colocou no chão. Já saiu bem Jean. Veio pra dentro, ele vai bater dali. Bateu no chão, bola perigosa. Bader caiu bem, ficou com ela. Com as mãos ele já coloca aqui na frente. Jefferson, aqui bem aberto. Rincon, ele prende a jogada. Toca mais atrás com Jean. Já colocou na frente, entrou na área. Toque pro Julinho, perdeu o gol. Atenção, vai pra...
partir para a bola. Demorou-se um pouco, correu, bateu para o gol, o goleiro pegou. Foi lá tranquilo, segurando com firmeza, quando o Marcelo bateu direto no goleiro, né? Ataca o time do Irati, vai descendo Eduardo, tocou na frente, pode sair o segundo Irati. Quando perde o gol, azulamos agora com o Marcelo. Ele adiantou um pouquinho o balão de couro, o goleiro Bader estava em cima do lance, Sérgio. Mais um. Tocando nela, o Anderson, a bola sai pela linha lateral, voltou de novo para o campo de ataque. Autorizado, partiu para a bola, fez levantamento, vai saindo o Bader, de soco, acaba aliviando, tira o goleiro, vai para a bola, ele vai... William, a sobra ainda ficou com a partner, bom toque na frente para o Everton, no pé direito, bateu, Bader, fechou bem o ângulo. Alessandro procura o lançamento lá no lado esquerdo, pegou livre lá o Everton. Aí na Everton, ele foi na linha de fundo, o cruzamento para o William de cabeça, Bader. Autoriza, vai chuveirar, saiu o cruzamento. Olha o Henrique de cabeça, Bader fez a defesa, Henrique. De novo, Bader chega pra fazer a defesa. Quarto autoriza, vai chuveirar, saiu o cruzamento. Olha o Henrique de cabeça, Bader fez a defesa, Henrique. De novo, Bader chega pra fazer a defesa. A posição é boa do Babalu. Vai partindo o Pedreira, tá aí o Babalu, saiu o goleiro, toque por cima. Babalu chega, Bader chega, Gaúchinho, dá um chute na bola. Seria um golaço, é arremesso lateral para o Pedreira. Falta, o árbitro manda seguir. Novamente chega cortando. Olha o Gatinho, passou bonito pelo primeiro. A sobra, lançamento feito para o Gatinho. Vai ficar de cara com o Bader, botou para a perna esquerda, saiu o goleiro do Remo, ele chutou. Grande defesa do goleiro Bader. É novamente Gatinho para a cobrança, o Arthur autoriza. No meio do fuxico, desviou Edenilson, que defesa do Bader. Edenilson de novo, rebote, bola para fora. O Bader salvou a pátria, o Sérgio coloca a bola para fora. Bate para cima, já abre com o Torrô. Devolve com o Marcelo para o Apevas. Devolve com o Torrô. Chutou, Bader faz a defesa.